Bom dia, pessoal. Hoje a gente vai falar a respeito de barulho na suspensão de Yamaha Teneré 250, Lander também 250. Como todos sabem, essas motos já têm um problema crítico de barulho na suspensão, o famoso nheco-nheco. O que acontece? Essas motos, elas contam com duas buchas dentro do link central, no qual não tem gacheta de lubrificação. Aí o que acontece? O cliente usa a moto em estrada não pavimentada, estrada de terra, entra terra, trava tudo, vira aquela barulheira no link. Então a gente bolou uma maneira de solucionar esse problema. A gente vai fazer e daqui a pouco eu volto com a solução para vocês verem. Tá vendo? A gente vai fazer um furo bem no centro do parafuso, certo? No qual depois na lateral também nós vamos fazer um furo para que depois na ponta a gente instale um limite para poder estar engraxando esse rolamento sem que precise estar desmontando, ok? Daqui a pouco eu mando outro com ele já finalizado. Pronto, tá vendo? Então, como eu falei, eu faço um furo de centro no parafuso. Aí aqui no centro dele eu faço um rebaixozinho. Aqui sai a graxa que você aplica pelo limite, entendeu? Com isso lubrifica as buchas sem ter que desmontar para poder estar lubrificando. Aqui também o jumelo, ó, já está montado com as buchas novas e os limites tudo pronto. Agora vamos montar para ver o que dá. Se gostou, pode dar um like, ajuda a gente com o canal. Valeu!